começar parabenizando o sucesso de vocês pela essência da dupla, essência sertaneja, essa pegada de roça e de cidade ao mesmo tempo. E eu sei que em cima do palco vocês botam fogo literalmente. Rapaz, aí graças a Deus, prazer estar falando com vocês. Graças a Deus, hein, meu? O pessoal tem gostado muito das nossas apresentações, dos nossos shows, né? Porque reflete bem isso aí que você comentou, né? Que é a mistura da roça com a galera da cidade, né? Tamo junto, Vaguinho. Valeu, gente. Valeu, galera do SBT. Hoje a noite é com ele. Vai botar fogo nessa galera, Paulo Maia. Eu vou dar virada, eu vou dar virada. Eu sou fado, tô estourado e essa vida da queima. Vou dar virada, eu vou dar virada. Festa bruta, festa monstro. E nós trouxemos hoje um repertório atualizado, forró metalizado, na pegada do Safadão. Esse evento vai ser explosão, casa cheia, vamos fazer um showzaço aí. E como você disse, ó, nós também estamos ansiosos aí pra subir lá e dar o melhor da gente. É um prazer enorme estar aqui em Panorama, fazendo esse show super bacana aqui pra todos vocês. E ainda mais um prazer enorme de você conseguir cativar as criancinhas, como você disse, de 3 anos até, dependendo, até os 100 anos de idade, né?